E eu marquei outro lado importante da tua história, que é interessante, como professor, mas autor também, né? Tem várias obras escritas. É. Como é que é para você escrever livro, assim? Como é que isso foi acontecendo naturalmente? Veio das aulas? Veio das aulas. Eu fazia. A melhor. Até você tem muito ouvinte jovem que vai fazer concurso, né? Que está estudando. Então, eu vou dar um recado. Não sei se você concorda, Zé, que você também é um professor. A melhor forma de tu aprender a matéria é tu dar aula. Você precisa aprender direito penal? Pega um incauto para assistir. É um desafeto. É. Então, eu tudo tô longe de ser um cara inteligente, esforçado, tudo comigo é na base do esforço. Então, eu preparar cada aula, eu preparava aquele troço, imprimia, anotava, fazia, pegava jurisprudência. Pô, direito civil, que é a minha praia, eu comecei a ter um monte de anotação. É só E botar em prosa. é isso. Eu acho que foi por aí. E outra coisa, tem um procurador de justiça, um irmão, meu padrinho de casamento, irmão desses que a vida parece, que está vendo? Eu ia esquecer. É o José Maria Leone Lopes de Oliveira, professor Leone. A gente é amigo e fazia muita palestra junto. Quando ele foi para a banca do MP, ele é procurador de justiça da Quinta Câmara, um baita de um civilista. Também o Luiz Paulo Vieira de Carvalho me ajudou muito a dar aula, me ensinou muito, ensina até hoje. Eu já me vi obrigado a estudar o novo Código Civil em 98. Eu dava aula para meus alunos na faculdade, falando de lesão, onerosidade excessiva, institutos que ficariam consagrados no Código Civil. Então tinha aquilo tudo. Quando veio, o Leone me convida, pô, vamos fazer um código anotado? Você pega contratos. Pouco trabalho, poucos artigos. Não foi pouco, não. 2000 e... Mas eram anotações. Claro. Não era código comentado. A ideia era um código civil anotado. Para transição também, né? É, para transição. E ali eu tomei o gostinho. Aí foi escrevendo, escrevendo. Aluguei uma salinha no centro. Nas férias, às vezes, tirava férias na defensoria, ia para lá escrever. Acabava o expediente, ia para lá escrever. E aí saíram esses dois livros, um de contratos e um de coisas. Artigo. Hoje eu tenho um livro de responsabilidade civil, um de coisas, um de contratos, teoria geral e contratos em espécie. E tenho a minha tese, que é sobre quilombo, de doutorado, regularização fundiária dos quilombos no Brasil. Tenho uma dissertação de mestrado, que é legitimação de propriedade nas favelas. Então, são os cinco livros que eu tenho. E coautor de alguns livros. O livro que eu sou coautor, que está aí, é o Código Civil Comentado, que é, vamos dizer, um best-seller. Está saindo agora a quarta edição. É o Anderson Schreiber, pela ordem alfabética, Flávio Tartucci, José Fernando Simão, eu e o Mário Delgado. Eu pego a parte de contratos em espécie e coisas. É um livro que tem tido muita saída. Sim. Está saindo a quarta edição agora. É um livro muito bom. É um livro bom, sim. Monopólio. E temos A maior obra de a todas. maior obra. Eu tenho a honra de ter escrito aqui com o nosso entrevistador. Posse e propriedade. Direito material e processual, que também é um best-seller. Também. Está saindo a terceira edição Isso aí. pela editora Juspódio. É. Muito bom.